Mas daí era pior, ela. Caiu do cavalo. Ei, o daí? Olha aí, você vai dar uma fronteira. Ajuda a pegar essa boca aqui, Entendeu? Cacetada por quê? Os cavalos perdi, porta, cara. Perdi a vídeo cacetada. Que pena. Eu tava bem embarcando no carro. Vamos embora, né? Vamos fazer na saída lá. Fazer a saída até que chega lá. Vai pros extras. Vai pros extras do DVD. Mas não filmou, não pegou. Mas aí, chegou a pular no chão, não, né? Ah, eu caí, mas não. Ainda bem que eu tava pra trás. Ah, vamos mandar pro balcão, ele filmou.